ficar só com o papel sem preencher, porque é o que ele traz. Mas tem caneta, né? Vai ganhar foto? Vou querer, a câmera tá aqui, ó. Tira o máximo de foto que puder. Deixa aqui. Vou segurar um pouquinho do. Oi, beleza? Bem, pessoal, vamos começar a palestra agora sobre JavaFX ou JavaFX, como alguns queiram. Tá dando para me escutar legal? Mas... Opa! Pessoal aí da organização, aumenta um pouco o som aqui. Ok? Se alguém me ouviu. Beleza. Bem, a nossa concorrência é muito alta aqui, né? Thiago... Vê se tu acha o pessoal da organização para aumentar um pouquinho o som aqui. Vou tentar falar um pouco alto, certo? Aí a gente tenta se entender. Bem, eu vou falar aqui sobre JavaFX. Para quem estão na palestra errada, podem sair agora, não tem problema. Bem, a gente vai falar nos próximos minutos sobre essa tecnologia. Vai ser em alto nível. Eu coloquei alguns pedaços de código aqui, mas a minha ideia não é se aprofundar. Quem quiser se aprofundar um pouquinho mais, vai poder me contratar depois, eu vou dar todos os passos aqui para quem quiser seguir esse caminho. Meu nome é Silveira Neto, eu sou o Tech Lead Brasil na Sun Microsystems. Eu trabalho com criação de conteúdo e treinamento para os embaixadores de campus da Sun no Brasil e no resto do mundo. Sobretudo em JavaFX, que é a minha área de especialidade, que é que eu estou brincando agora no momento. Esse é meu e-mail, silveira@sun.com, e meu blog é silveiraneto.net, ok? Eu também escrevo o blog eupodiatamatando.com, se talvez alguém conheça. Então vamos lá. Eu vou estar usando aqui duas... Uma apresentação minha, uma apresentação que saiu esse dia do Shanxing, dependendo do tempo. Eu vou tentar fazer um pouco informal aqui. E vou tentar também tirar muita dúvida, que eu acho que as pessoas... Tem muita dúvida sobre esse assunto, já porque é uma tecnologia muito nova, né? E tem o lançamento do 1.0 foi há uns dias atrás. Então, JavaFX o que é? Uma família de tecnologias. O que faz parte dela? O runtime, o mobile e o script. O runtime é aquilo que o JavaFX roda em cima. Onde o Java já está hoje, o JavaFX alcança. Então, se tu tem um navegador que já tem a JRE instalada, na primeira vez que ele encontra um JavaFX, ele vai baixar a runtime do JavaFX, certo? Isso em qualquer lugar que a plataforma Java estiver. O Java Mobile é beta, já existe um simulador funcional, já existe um simulador de celular, mas a versão 1.0 só sai no próximo Java One. Ele vai levar o JavaFX para os celulares. E o JavaFX Script é a linguagem do JavaFX. É a linguagem de programação, porque não é igual ao Java. Esse script aí tem a ver com o jeito da linguagem, a dinâmica da linguagem, o escopo de você poder escrever em qualquer lugar. Mas a linguagem é compilada, certo? Uma das primeiras confusões que as pessoas fazem é isso. A linguagem é compilada em bytecode e vai para JVM. Ela é focada nos desenvolvedores, não só Java, desenvolvedores em geral, não necessariamente, você não precisa saber de Java, você precisa saber de JavaFX. Ela é uma linguagem até mais simples, mas é uma porta de entrada para o mundo Java, no sentido que consegue utilizar todas as forças da plataforma Java sem ter que programar em Java, né? Sem todos os revés da linguagem Java em si, né? Não do ecossistema como um todo. Mas também muito para designers, certo? Para quem mexe com multimídia, quem mexe com conteúdo, ela é uma ferramenta
É um framework que vai facilitar muito a vida de vocês. Eu chamo a JavaFX, geralmente, às vezes JavaFX. Eu tô tendo uns probleminhas de resolução, mas eu espero que isso não atrapalhe muita gente. Deixa eu fazer primeiro... Vou fazer uma alternação aqui para a palestra do Xianqing. Então, o JavaFX vem para resolver um problema em específico. Ela não é uma linguagem de propósito geral. Ela é uma linguagem dedicada à RIA, Rich Internet Applications. Bem, Rich Internet Applications é a próxima geração de aplicações na internet, mas a gente já convive um pouco com elas, né? Acho que tem alguns aí, alguns são familiares para vocês. São aplicações que rodam na internet, elas são aplicações conectadas, tiram vantagem disso, elas têm uma interface rica, né? Quer dizer que ela você tem uma experiência de uso muito superior e elas são aplicações que têm um jeito de deploy um pouco diferente, né, um jeito de entrega. Bem, aqui estão alguns exemplos. JavaFX é extremamente voltada para isso. Os construtores do JavaFX, a API do JavaFX foca em duas coisas: multimídia e você se alimentar de web services. Então, você conversa muito fácil com web services. Alguém aqui é familiar a web services? Ok, eu não vou falar muito disso, então. Mas é importante saber que fazer um cliente por Twitter é muito fácil. Fazer um cliente por Flickr é muito fácil. No meu blog tem exemplos de como fazer isso. Porque à medida que você fala de web services e à medida que... você tem interfaces que trabalham com XML ou JSON, ele lê isso muito facilmente e interpreta isso muito facilmente. Outra coisa importante da plataforma é o alcance dela. O JavaFX é uma plataforma só para múltiplas telas. O que é isso? Ele pega no meu notebook, pega no computador desktop, pega numa TV digital, que vocês sabem que tem muito a ver com Java, e pega nos dispositivos, pegará nos dispositivos móveis muito em breve. Bem, a plataforma móvel Java, vocês conhecem, aqui todo mundo tem celular, e é muito provável que todo mundo aqui tenha celular com suporte a Java. É o mais provável. Então, o custo de se fazer uma aplicação fica muito reduzido, porque uma vez que você faz a aplicação, ela tem a mesma aplicação vai rodar em vários dispositivos. E daí você tem uma economia no custo de desenvolvimento. Vou mostrar um pouquinho da parte multimídia do JavaFX, no que diz respeito à primitiva, só para vocês sentirem um pouco da linguagem. Bem, isso aqui é para fazer um círculo. Centro X, centro Y, o rádio e a cor de preenchimento. Alguém aqui pode achar isso bem familiar com JSON, certo? Ele deriva muito disso, ele traz uma herança forte disso. Um outro exemplo aqui interessante. Aqui é um exemplo usando composição de imagens. É uma subtração de duas figuras. Um é um retângulo, o outro é um elipse. É AB, então ele faz um A menos B nessa figura. O site do release do JavaFX é javafx.com. Esse site é o ponto para quem quer conhecer a tecnologia, para quem quer aprender
sobre a tecnologia ou quem quer ver ela funcionando, certo? E também onde você faz download dele pro Windows e pro Mac no momento. Então, se você for aqui em si, vai ter alguns demos. Falando nisso, eu estou aqui usando o Linux, certo? Ele, na verdade, já roda hoje no Linux, mas ele não foi oficialmente ainda lançado para o Linux. Então, você tem uma pequena... Como diz, um pequeno hackzinho para rodar no Linux e no OpenSolaris. Mas, como eu falei antes, ele roda em cima da plataforma Java. Então... Aqui é um pouquinho como ele, você pode usar efeito. Deixa eu tentar pegar a tela toda. Ok. Bem, essa aqui é uma aplicação que está rodando em JavaFX. Aqui é um applet dentro do browser. Todos os demos aqui tem um código fonte, certo? Uma licença BSD-like. Você pode baixar aquele inteiro. E aqui tem informações do carinha que criou. Bem, vou pegar um efeito aqui. Um efeito de opacidade, efeito de desfoque. Desfoque com direção, né? Bloom, glow... Bem, ele também tem algumas transformações 3D, certo? E esses efeitos aqui, eles já vêm todos por padrão, certo? Tu abre uma imagem e diz, eu quero efeito de sépia, eu quero efeito de reflexão. Todos esses efeitos já vêm dentro da API, já vêm por padrão para quem vai desenvolver. Ele tem integração com o desktop, então eu posso salvar aqui a imagem. Ou não? Ah, tá aqui. E ele salvou, certo? Então ele tem algum acesso ao meu desktop. Eu posso aqui abrir uma imagem da minha máquina ou abrir uma outra imagem. Não, eu ia tirar uma foto de vocês, mas não dá tempo não. Deixa eu mostrar algum outro exemplo. Uma coisa nova do Java 6, do update 10, é a capacidade de você arrastar um applet de dentro do navegador para o desktop. E depois o applet tem uma vida lá, autônoma. Você pode até desligar o seu navegador, encerrar ele, a aplicação, e aquela aplicação continua. Então, você está criando uma ponte entre a internet e o desktop, uma coisa completamente nova. E isso abre um mundo de possibilidades para suas aplicações. E o JavaFX tira muito proveito disso. Você só tem que marcar sua aplicação como draggable ou não, certo? É uma variávelzinha booleana. E ela tira proveito disso. Vamos ver se a internet está funcionando legal. Aqui é um exemplo com integração com Flickr, usando a API dele de Search. Que é uma API bem facinha de usar. Aqui não mostra, mas...
Opa! Apareceu uma colinha ali. Bem, aqui ele está pegando as imagens do Flickr com... direto do Flickr, né, com a API que a gente utilizou. Bem. E tem outra página aqui de apresentações. Deixa eu ver aqui outra que seja legal. Esse aqui é bobagem. Esse aqui é interessante. A questão de desempenho. A gente tem lado a lado um código, os dois estão bem otimizados, eu li a respeito de cada um. Um que encontra os primos dentro desse intervalo, um em Java e outro em JavaScript. É provável que ele vá travar o navegador. Deixa eu ver se é esse aqui. Bem, esse está funcionando legal. Ele vai procurar, eu acho que é números primos abaixo de 1 milhão, é isso? Então, achou essa quantidade aí. E aqui é em JavaFX. Então, o benchmark que eu estou executando aqui na frente de vocês... Em JavaScript levou 10 segundos, 9.5, né? E em JavaScript levou 0.5. E essa aqui não é o JavaFX otimizado para Linux. E tem outros benchmarks também com outras aplicações de RIA, com Silverlight, com Flex. No site do criador da linguagem, do Chris... Vocês podem ver, é um benchmark padrão que a gente usa, que é o do Bolsin Bubbles, uma coisa assim, que também é bem interessante os resultados, certo? Bem, para aprender JavaFX, um bom lugar é você vir aqui na aba Learn. Aqui tem um FAQ das perguntas mais frequentemente perguntadas. Tem alguns artigos bem detalhados sobre como você deve fazer aplicações do tipo mais comum, né, interagindo com algum web service, algumas coisas um pouco complexas. E também um overview de 10 capítulos da linguagem. É bem simples. Deixa aqui em tutorials... A linguagem de programação é bem interessante. Quem é que programa com Python ou com Ruby ou Haskell, ele tem um sistema de listas muito parecido, certo? Muito nativo, aquele esquema de tudo são listas. Na verdade, são sequências que a gente chama. Então, coisas... Mais ou menos assim, não sei se está dando para ver. Peraí. Ah, o Compiz não está rodando legal por conta da tela. Bem, deixa eu pegar um comando aqui. E ele é uma sintaxe bem fácil de ler. Então, por exemplo, aqui são os dias da semana. Deixa eu aumentar. Eu tenho uma lista aqui, uma sequência de dias, e eu quero pegar o fim de semana. Então, são os dias de 5 a 6, certo? Eu indexo usando ranges, isso retorna também uma sequência. Eu não estou declarando ali o tipo, né? Ele pega o tipo, mas a tipagem dele é estática, mas ele tem inferência de tipos, certo? O que facilita um bocado. E, então, aqui são 11 lições... Ele também, você faz binding de... Bem, peraí. Quem é que programa? Em alguma linguagem? Ok, a maioria, isso é legal, então.
Bem, ele tem uma característica chamada binding. Quando você faz um binding num valor, alguém aqui programa em JSF? Não, é o mais próximo onde eu já vi isso. Quando você faz um binding num valor, por exemplo, se eu faço o binding no raio de um círculo, eu digo que o raio do círculo está atrelado a um binding de uma variável R. Então, sempre que aquele R mudar, o raio do círculo vai mudar. E na tela, ele vai mudar automaticamente, certo? Eu não tenho que mandar repintar, eu não tenho que mandar nada. E vários lugares podem fazer o bind àquele R. E aquela atualização se reflete na aplicação como um todo. Isso é bem legal para quem programa. Facilita pra caramba. O meu foco com o JavaFX, na verdade, é para criação de jogos. E, no caso, o estilo que eu gosto mais é jogos, como se diz, old school. No final da palestra, acho que eu vou mostrar um pouquinho aqui do que eu tenho feito e o que dá para fazer com o JavaFX com isso. Aqui tem uma aplicação que seria legal também mostrar. Ele tem a habilidade de usar os codecs da tua máquina, certo? Ele tem um conjunto de codecs que ele já tem para o padrão, né? FLV, se não me engano, AGG e alguns outros formatos que ele funciona em todas as plataformas, mas ele consegue usar os codecs que tem instalado na tua máquina para tocar vídeo. Talvez vocês já tenham visto isso aqui, esse filme. Há um curta, na verdade, chamado, acho que é The Big Bunny. Bem, não tem som, né, pra você? Ah, peraí. Não tá funcionando muito, não. Bem, mas para fazer uma aplicação de tocar um vídeo em JavaFX é muito simples. Aqui ele está criando um componente web. Basicamente, ele diz a URL onde está essa imagem, digo, esse vídeo. Ele tem suporte a folha de estilo, certo? CSS. Para você fazer skin das suas aplicações. Que é algo bem interessante. Isso aqui é um negócio... Outro efeito de transformação. É do Josh. Um momentinho. Oi? Para visualizar essas imagens, você tem um RE específico do JavaFX rodando na sua máquina? Eu tenho um runtime do JavaFX, mas eu não tenho que instalar esse runtime. Você tem que ter o Java instalado, o Java RE instalado na sua máquina. A primeira vez que ele vê o JavaFX script, ele vai instalar o runtime. Esse runtime é bem pequeno. No Java 7, a própria máquina virtual vai ter 4 megas. E ela vai ser modular, né? Então você baixa só o kernel da máquina virtual. E à medida que as aplicações precisarem do resto da API, ele vai baixar os outros módulos. Eu não lembro exatamente quanto aqui está o tamanho, o footprint desse plugin, mas ele é bem pequeno e é bem leve. E em cada plataforma você tem um plugin separado. Se você tiver no Mac, ele vai baixar o plugin para usar as capacidades de aceleração de hardware do Mac. Se você tiver no Windows, ele vai usar a aceleração do Windows. Então você tem acesso à aceleração do hardware, mas numa maneira de programar bem simples, que eu vou mostrar agora. Oi, pode falar. Um browser
vamos colocar um usuário, um cliente que vai acessar o Java FX. Então, se ele já tem o Java instalado, você obriga ele ainda a instalar mais o... baixar um complemento para poder visualizar essas imagens, né? Na verdade, ele vai aparecer, acho que uma janelinha, perguntando pra se ele quer baixar o Java FX. É algo assim. Ele baixa, é bem rápido, é bem pequeno. Mas roda em cima do Java, sim. E o mais legal disso é porque é transparente. Bem, essa aplicação que está rodando no browser, ela está usando aqui esse Mobile Ready. Quer dizer que ele pode rodar no simulador de celular, com o Java FX, que vai, a versão final sai agora no meio do ano. Então é a mesma aplicação nas duas plataformas, nas duas telas. Bem, eu vou mostrar um pouquinho aqui do NetBeans. A gente está trabalhando ali um pouquinho com o robô livre, então tá. Eu vou ter que abrir um projeto novo aqui. Bem, no meu canal do YouTube eu tenho alguns vídeos de demonstração de coisas com Java FX. Que foi da. No quando ainda não estava disponível no Linux, era como a gente fazia para funcionar. A parte de desenvolvimento, ele vem. Você pode baixar ele tanto para você usar na linha de comando, compilador e o programa para executar. Você pode baixar o NetBeans com ele atrelado. Ou você pode baixar ele para o Eclipse, certo? Então, e se você não tiver disponível na sua plataforma de desenvolvimento, é bem fácil fazer um plugin para ela, porque a interface dele é por linha de comando, você pode fazer uma camada a mais. Esse aqui é um RPG-like, assim, uma visão tipo RPG old school. Esse aqui é melhor mostrar aqui mais tarde. Aqui fica muito pequenininho. É esse aqui. Eu trabalho muito com esse estilo de visão, RPG estilo Nintendo, assim, tipo Super Nintendo, nessas proporções, assim, eu gosto muito. Esse aqui é um de um carinha nerd andando dentro de casa. A única inspiração que eu tive. Tem detecção de colisão, e eu vou mostrar aqui como é que ela é feita. Para quem gosta de desenvolvimento de jogos, é bem interessante. Tem alguma tecla que eu coloquei para mostrar a colisão. Bem, você... Quando ele estava sendo desenvolvido na lista de desenvolvimento, havia muita discussão de como seriam algumas coisas. E o legal disso é que algumas das coisas que a gente ia pedindo entravam na linguagem. Por algum motivo eu tirei. Bem. Então tem coisas como... Para cada obstáculo numa lista de obstáculos, se o obstáculo faz interseção... Com essa posição no sistema de coordenadas, eu não faço nada. Senão, ele anda. Basicamente,
ele faz isso. Então, ele tem uma linguagem que em momentos se assemelha com o que vocês já conhecem, né? C-like, assim. Ao mesmo tempo que ele é uma linguagem toda declarativa, naquele esquema parecido com JSON. Por exemplo, aqui é o fundo da imagem. Eu digo que o fundo é uma imagem view que tem uma imagem. Certo? Você cria objetos simplesmente abrindo e fechando as chaves. O que torna tudo muito mais fácil. Aqui nesse exemplo, eu uso o binding. Eu digo que quando eu mexo no teclado, eu mudo as posições x, y do bonequinho. E eu digo que ele está ligado, né? Ele está binding a essa posição. Então eu só tenho que atualizar aquela variável e a coisa toda acontece, né? E atualizado na tela sozinho e tudo mais. Aí, foi embora. Eu e o Josh, que fez esse exemplo aqui, a gente está trabalhando no framework de JavaFX voltado para jogos desse esquema de jogo com visual antigo, old school. E, inclusive, nele tem alguns desses tiles aqui que eu desenhei. É um conjunto de tiles. Aqui são alguns deles. É um conjunto que já tem mais de 100 desses azulejozinhos para formar imagens. Aqui alguns. Então eles são livres. No caso, eu estava usando o GPL para ele ficar compliant com outro projeto que eu estou ajudando. E tem um outro programa que eu uso para editar isso e fazer um mapa bem maior. Mas lá no meu canal do YouTube tem vários outros jogos que eu fiz com JavaFX. Esse aqui eu acho que foi um dos primeiros. Dá para escutar nada. Bem, mas esse aqui era um usando sem usar nenhuma imagem, né? Só usando objetos de vetor que eu declarava dentro do código. Bem, aqui no site tem outros exemplos. Alguns saltam. Esse Flying Saucer, ele tem um probleminha para rodar no Linux ainda, mas é um que salta do navegador para o seu desktop. Esse screenshot maker tem a capacidade de fazer o screenshot da tua tela e mandar para o Flickr, usando também a API do Flickr e usando integração com o desktop. Quem está acostumado com quem é design está acostumado com curva Bezier, primitivas básicas geométricas. Em geral, tudo isso está disponível para ele. Animação em cima de um path, animação, interpolação nas animações de vários tipos. Tudo isso está disponível dentro da plataforma. Ele tem integração com algumas das ferramentas gráficas mais usadas. Ele tem plugin para exportação para o Adobe. Para Adobe Photoshop CS3 e para Adobe Illustrator CS3. No próximo Inkscape, que é um programa de edição vetorial livre, ele vai estar disponível, certo? Eu e mais algum pessoal e outros carinhas, a gente está desenvolvendo isso, já está bem avançado e já está na árvore principal, no repositório. Agora tem um carinha russo que está ajudando a gente, mas já está bem avançado. Ele vem também com um kit de exportação de SVG para JavaFX.
e alguns outros utilitários. No NetBeans, a partir do momento que eu compilo uma aplicação como essa aqui, ele já gera a aplicação para execução dentro do desktop. Se eu quiser que ele execute via Java Web Start, que você clica e ele abre a aplicação no desktop, você seleciona, e se ele quiser que ele seja, que ele rode dentro de um applet no browser, você seleciona aqui, ele transforma. Você pode definir aqui se a aplicação é draggable ou não, né? Se ela salta do desktop ou não, quando o usuário segura o Alt e arrasta. Você pode comprimir sua aplicação para ela ficar bem pequena e tal. Deixa eu ver mais um aqui. Esse aqui é um usando bastante drag and drop com a foto minha e do John Mad Dog, deve estar por aqui em algum lugar. Vocês sabem quem é ele? Ah, eu não lembro mais qual era o URL, cara, que eu colocava. Deixa eu procurar aqui. Foi a aplicação que que me soltou bem no Natal. Ele deve estar carregando. Ah, já era para ter carregado. Poxa, era essa imagem. Bem, acontece. Não testei suficientemente. Esse outro aqui, eu tô usando alguém conhece o Gravatar aqui? Bem, é um site de... que você basicamente dá o seu e-mail. Acho que lá está o meu do Gmail. E ele pega a sua imagem, né? Ele obviamente tem isso dentro do banco dele, você se inscreve antes. Aqui tem a URL da imagem e a URL em HTML. Eu fiz outra, foi integração com o Twitter. Acho que era o Twitter rodando, procurando uma tag em específico. Deixa eu ver aqui o código fonte. Colocar separe. Acho que isso vai trazer os últimos tweets que usaram essa tag. Olha aí. No caso, eu mandei ele trazer só 4. Mas isso porque para acessar o web service com ele é muito, muito facinho. Acho que vocês estavam passando por aí uma folha para vocês colocarem o nome de vocês, é certo? Isso aí vai ser sorteado ao final do dia. Isso vai ser colocado numa urna, ao final do dia está sendo feito o sorteio de um voucher para certificação. É isso? Certo? Oi? Peraí. Ah, e vamos ter sorteio de brinde aqui no final da palestra. Um outro lugar que pode ser interessante para vocês é o Awesome, que escreve ozum.sam.com. É uma rede social, e lá dentro tem o nosso canal do Campus Party, e lá dentro também tem mais informações de... Na verdade é uma comunidade que reúne várias universidades, então se você for estudante e procurar sua universidade, ela vai estar aqui. Porque Awesome quer dizer Open Source University Meetup. E lá dentro
Tem informações de como conseguir desconto nas certificações, desconto de 60%, sobre os grupos de estudo, as comunidades de projetos open source relacionados à ação ou não. Então tem VirtualBox, Open Solaris, de Java e etc. Vocês podem entrar aqui nessa comunidade, que a gente está colocando algumas coisas interessantes que estão acontecendo. Para aprender Java FX, o melhor lugar é no javafx.com, mas o Santin é um carinha, bem, ele mora nos Estados Unidos, não sei bem qual a origem dele, que ele tem um projeto chamado Java Passion, e lá dentro tem vários cursos de um monte de coisas, Java EE, Ajax, Web Services, Ruby, JRuby, de Java, inclusive. E um deles é o que ele começou agora, o JavaFX. É um curso à distância. Nesse caso, é um curso intensivo, certo? De 15 semanas. Lá tem a programação aula a aula, o material de estudo para o pessoal. E tem uma lista de acompanhamento, certo? Então, é tudo em inglês, claro. E lá tem as datas, já começou, mas você pode correr, fazer essa primeira... Não, minto. Dia 30 começa. Então, quem quiser acompanhar esse curso, vai até final de junho. Claro, depois você pode fazer o curso online também, mas aqui você vai ter o acompanhamento da lista, né? É, aula a aula. E nessa lista, o Xanxin ajuda. Tem também o James Weaver, que também é um dos caras que mais... É um dos entusiastas de JavaFX, que ele está na... Acho que é da Austrália, ele... A gente conversa bastante. Ele acabou de escrever um livro sobre JavaFX. Na verdade, é uma comunidade no mundo todo, pessoal. Tem uma comunidade bem forte hoje na Rússia e China. Mas eu acho que no Brasil isso vai acontecer logo. Aqui no meu blog, acho que é uma das poucas fontes, por enquanto, de JavaFX em português. E aqui, constantemente, eu estou postando também sobre JavaFX, geralmente com código-fonte. Geralmente não, sempre com código-fonte acompanhando a aplicação que eu fiz, certo? Geralmente aplicações pequenas que demonstram alguma funcionalidade dentro de um escopo bem delimitado. Bem, alguém tem mais alguma dúvida? Esse slide mostra bem a plataforma, a arquitetura, né? Tudo em cima da JVM, no final das contas. E o runtime, ela varia de plataforma a plataforma, mas a ideia é que ela fique disponível em todas as plataformas. Ainda esse mês ou no próximo vai sair para Linux e Open Solaris, certo? Ah, aqui está o calendário. Então, o JavaFX Mobile vai ser no próximo Java One. Depois o JavaFX TV, que, como o nome já diz, para ele rodar na TV. Então, a mesma plataforma, todas as telas que te acompanham no teu dia a dia, ela vai estar disponível. E no Android também, que hoje em dia já roda no Android. No YouTube já tem as demonstrações. Bem, alguém tem alguma dúvida? A gente tem um tempo aqui sobrando, que eu podia mostrar um pouquinho da programação, eu acho. Aqui eu estou com o NetBeans instalado, com o suporte a JavaFX. Se você não tiver o suporte a JavaFX instalado, você vem aqui em Tools, Plugins, e aí carrega o módulo de JavaFX direto pela internet, não precisa nem instalar o plugin manualmente, certo? Você vem aqui em plugins disponíveis, procura o JavaFX e instala. Eu criei aqui um projeto novo de JavaFX. Campo Party.
Deixa eu ver. Tá aqui uma aplicação bem simples. Aqui na paleta tem vários snippets de código. Eu posso aqui colocar um círculo. O código é bem flexível, certo? As declarações não precisam estar na mesma, cada um em uma linha. À medida que eu estou compilando aqui, ele está gerando, ele também está gerando versão para applet e para o celular, né? Para o simulador. Eu posso abrir imagens que estão na internet bem simplesmente. Deixa eu pegar alguma imagem aqui do Flickr. Um aqui do show de ontem. Então, eu vou colocar uma imagem com esse endereço e ele já vai fazer o trabalho de fazer a requisição por HTTP, trazer a imagem. Bem, está aqui a imagem. Programaticamente, eu podia colocar todos aqueles efeitos que a gente viu anteriormente, de sépia, de transformação. Se eu quiser, aqui mesmo eu já posso aplicar alguns efeitos mais simples, tipo rotação. Aqui, rodou a imagem. Aqui eu estou criando uma lista. Criei uma lista. Só abrindo e fechando colchetes. Vou colocar um botão. Botão. Está lá embaixo. Vou criar aqui uma variável chamada teta. Que zero, ele vai fazer a inferência de tipo, né? Aqui eu vou dizer que teta igual a teta mais 15. Isso aqui deve estar em graus. Eu vou dizer que a rotação dela está associada a esse teta, ligado a esse teta. Certo? Isso tem a ver com bind. Aqui mesmo eu também poderia aplicar os efeitos mais simples, eles já estão... eles já estão por default aqui dentro dos objetos. Escala X e a escala em Y. O show em questão aí foi do Teatro Mágico. Então tá aí, ele também já fez o trabalho de centralizar. Certo? E, da mesma maneira, eu posso criar uma animação, criar outros efeitos. Deixa eu fazer algum tipo de animação aqui. Animação aqui chamada Roda, que é um timeline. Que pega aquele teta, leva de zero, que leva até 360, no primeiro segundo da animação ele está em zero. E leva até 360. Eu deixo o bind aqui do zero, mas agora eu vou dizer
Quando eu clicar no botão, ele vai começar a animação, que é play. Acho que ele vai ficar rodando direto, cara. Ele tá rodando direto porque eu coloquei que a repetição dele era infinita. Vou dizer que são duas vezes. Então aquela animação vai rodar duas vezes. Uma das coisas que você pode fazer também, é um pouco mais pesado, é colocar esse preview aqui ao vivo. Então, à medida que você muda o código, ele já vai mudando aqui ao mesmo tempo. Então, se eu tirar a escala, o preview vai atualizar. Ok? A gente já pode ir para o sorteio agora, com o nosso tempinho restante. Ah, vocês têm as folhas? Levantem aí. A gente coloca nessa urna, né? Beleza. Enquanto isso, alguém tem perguntas ao momento? Oi. Bom, eu queria saber primeiro se eu não preciso declarar tipo ali nas variáveis. Depois, eu não preciso mexer com construtor de nada. Eu não tenho... eu não declaro construtor aí nos exemplos. E terceiro, eu posso criar uma aplicação com, por exemplo, a minha lógica de negócio toda em Java e eu consigo fazer... Usar o Java FX como a visão? Sim, você pode fazer isso. Bem, vamos por partes. Não, você não precisa declarar os tipos. Em alguns momentos, em algum caso bem... No geral, você diz simplesmente que var a igual a zero, então aquilo é um inteiro. Se você diz que é 0.0, ele sabe que é um float. Se você coloca um abacaxi, ele sabe que aquilo ali é um objeto abacaxi. Em alguns casos, a inferência dele depende da inferência de um outro tipo. E esse outro tipo depende da inferência de um outro tipo. E aquele outro tipo depende da inferência desse primeiro. Então, quando você cria um ciclo de inferências, ele não consegue resolver, mas a própria IDE te avisa. E aí você, um desses tipos você vai ter que declarar. Mas, no geral, no caso, por exemplo, dessa animação, eu chamar essa animação dentro da animação. A outra pergunta, se eu posso... Bem, se eu tiver um objeto Java aqui, eu simplesmente importo ele e chamo ele e uso ele normalmente. Oi? Você coloca dentro do jar dele e chama. Peraí. Como eu chamo o método? Não, a gente não está se comunicando. Toma o microfone. Eu posso importar uma classe de negócio, chamar o método dela aí para receber alguma entrada, um valor? Sim, você pode. Se você estiver usando Java 6, você pode usar... A script engine também. Assim, a sua pergunta é sim. A integração com Java é completa e também para chamar entidades do Java. Vale lembrar que isso aqui tudo roda no lado do cliente, certo? Isso aqui é uma camada de visualização. Então, isso aqui não é para fazer páginas, que não é para construir páginas no servidor, né? Isso é para rodar no navegador do cliente, no celular do cliente, na televisão do cliente, no desktop do cliente. No servidor, não. Porque ela é uma linguagem de domínio específico, ela vem para resolver o problema da RIA, e ela sabe bem ao que veio, né? Tem um escopo bem definido.
E, inclusive, tu pode chamar Python, Ruby, qualquer coisa na camada de negócios, desde que tu use a script engine do Java, né? Então, JRuby, JPython, JUSCambal, você pode chamar. Inclusive, aqui no NetBeans já tem suporte a Ruby, Python. Eu uso aqui para alguns projetos meus, C, C++, mas aí é uma outra conversa. Vamos para o sorteio? Alguém mais quer concorrer? Se você não quiser tirar a certificação, você pode vender isso aqui, é uma boa grana. Vamos lá, como é que vai ser o sorteio? Eu pego um aqui qualquer? Meu ajudante de palco. Então, você vê que isso aqui foi sorteado. Está completamente aleatório. Aqui está todo mundo ou está só quem vê? Tipo, dos outros dias também? Aí não vai estar aqui. Vamos lá. Se tiverem aí, eles vão ganhar também. Se tiverem. Aí perde. Isso aqui, estou sorteando o quê? Ah, estou sorteando camiseta, pessoal. Moisés Lima Matos. E aí? E aí, ele vai ganhar um dia? Não, perdeu. Ah, eu vou pegar agora. Ó, esse aqui tá aqui, não é possível. Lauro, Tatsu e Yamamoto. Olha aí. Você viu que o algoritmo é tão bom que pegou o último cara que botou na urna. Então ele é um feliz ganhador de uma bela camiseta, uma caneta, uma pulseira. Ah, olha o tamanho da camisa, eu só tenho um tamanho, dá pra trocar? Então é tudo G, não tem problema. Separa aqui. Vou pegar uma lá do meio. Esse aqui foi na de 100 spot, o cara não vai estar aqui. Rafael e Cusiol. Nope. São quantos que a gente vai sortear? Na próxima palestra que vocês assistirem, coloca o nome em letra de forma. Jandson Damasceno. Aí. Vou logo pegar outro para agilizar. Aliás, vou pegar logo mais de um. Vou pegar logo três, cara. Terry Lima Ruas. Oi? Terry Lima Ruas. Última chamada. Alguém quer se passar por ele? Não? Beleza? Perdeu? Daniel Fernandes Rei. Aê! Felipe Yudi Akitaya. Mais um. Rodrigo Alonso Caldas. Ok, você é mais um feliz ganhador. A gente está distribuindo também esses... Lima Ruas. Sim, a gente está... Vocês receberam isso também? Você distribui? Já distribuiu? Vocês não ganharam, não? O pessoal está dizendo que não ganhou isso aqui. Ah, tudo bem, foram só alguns. Bem, aqui tem como conseguir desconto, certo? De 60% nas certificações. A pulseira vai ser o quê? Ah, cada um ganha, não é jogar, não? Não. Todo mundo ganhou pulseira também? Ninguém? Ninguém ganhou? Vou jogar. Isso aqui não machuca ninguém, eu posso jogar. Geralmente o pessoal sai bem machucado. Caneca, né? Aê... Pô, isso aqui não vai muito longe, né? Só vai ganhar quem tá na frente. E... Pessoal, trouxe canecas pra jogar? Não, não. Não, caneta não é bom jogar, não, cara. Já teve acidente. Meu pessoal, muito obrigado. Se vocês quiserem falar comigo,
pegar aqui o último slide. Se vocês quiserem falar comigo, meu e-mail é silveira@sam.com. O meu Twitter, blogs e coisas está aqui, medicina.com/silveira. E o meu blog principal, silveiranet.net, onde eu blogo geralmente sobre JavaFX. Ok? Alguém mais alguma pergunta? Para vender? Não. Não, mas nas outras palestras vai ter mais sorteios de camiseta. Qual a próxima de hoje? Mais palestras Ah, ele falou que quanto mais palestras você participar, mais chance você tem de ganhar. Porque os cupons estão voltando para a caixa aí. Ok, valeu, galera. Pessoal, os slides estão no... Tem um URL no papel que vocês receberam. Sempre vai estar no meu blog dentro de alguns dias. Ou dentro do Awesome. O pessoal da organização também vai estar agregando os slides em algum lugar, certo? Eles vão avisar vocês.
Alô? Alô? Todo mundo está ouvindo aí? Bom, eu sou o Antônio Carlos, eu trabalho no Yahoo Brasil e eu vou estar falando de uma metodologia de desenvolvimento que é o Scrum. E